Aí, galera, ó. Essa é a paz, ó. Como diz os YouTube na América, não é um paraíso isso aqui. Aí, ó. Quem fala que o Brasil não é bom? Quem fala que só a América é bom? Todo lugar tem o lado bom e o lado ruim, o lado mais ou menos. Aí, ó. Espia. Tá vendo? Então é o que é, né? Vou mostrar pra vocês uns mercados que tem aqui que eu achei muito interessante, sabe? Eu achei muito interessante os mercadinhos que tem aqui. E vamos compartilhar com vocês aí. Mas aqui é o bairro, ó. Bairro top das galáxias aí. Bem arborizado. Bem top mesmo. Olha lá. Show, né? Então vamos lá pro vidão, que a noite promete. Positiva? Vamos lá. Aí, galera, vamos sair aqui do bairro. Ó, show. E vamos agarrar a rua ali, a avenida. Logo de cara aqui, a avenida. Aí, ó. Logo de cara tem a avenida, tem um mercado bonito ali, ó. Pra quem é da região aqui deve conhecer. Aí, ó. Tinha uma garagem aqui que eu vi. Muito interessante. A garagem parece que é na sala da casa do cara. Será que é aqui? Não lembro agora. Por aqui. Aí, ó. Carraiada que tem aí, tem aqui, ó. Mércia. Aí, ó. Tem tudo aí. Agora não vou lembrar. Amanhã dou uma volta aí. Vamos pra rua. Aí, ó. À noite. Criançada brincando. O lago, ó. Os barulhinhos. Tá vendo lá? Vamos dar um zoom aqui, ó. Um nervoso aqui agora. Tem beach tênis, tem quadra, tem de tudo ali. É um bosque. Olha só, só pra vocês terem uma ideia aí do negócio. Viu? Passar na frente daquela casa ali, tem uma casa muito bonita aqui de esquina. Olha, passar ali. E já que estamos aqui, né, galera, vamos filmar para vocês que eu achei bonito, ó. Falar que não é bonito uma casa dessa. Aí, ó. Dar, ó a casa. Tá vendo? Os apartamentos, um por andar ali, tem de acho que dois por andar também. Olha lá, ó. Aqui. Mas é um monte, não é pouco, viu? Ó. Tudo residencial. Aqui um bosque, um quiosque. Só esse barulhinho do cinto que tá incomodando. Olha lá, ó. Aqui, ó, se você não quiser sair, se você não quiser sair para comprar as coisas, tu vem aí, ó. E compra tudo aí, tipo uma venda. Mas olha isso aqui que eu quero mostrar pra vocês. Vem cá atrás de mim. Olha. Olha isso aqui. Vou dar um zoom. Olha aqui. Olha aqui. Não. Mas ó. Aqui
aqui. Tem que até sair fora aqui do... Isso aqui é uma casa também. Ela tá lá embaixo, ó. Vem embora. E olha os prédios lá em cima. Quer ver? Cadê o prédio que eu vi? Vou parar aqui, senão a turma não... Olha lá, ó. Eu tô... Olha lá, ó. Aqui é dois por andar. É dois por andar esse aqui. Aí são dois por andar, tem um ali atrás que é um por andar. As coisas bonitas aí. Aí ó, segurança o tempo todo aí. Vamos sair aqui e entrar na avenida pra vocês verem. Aqui ó, tem as quadras aqui também, campo de futebol, tudo aí. Aí galera, ó, aqui, lá ó, aqui é o Iguatemi, ó. Aquele prédio lá é o Iguatemi. Os carrão top aqui, cara. Vamos ver se não consegue sair aqui pra mostrar pra vocês. Dá uma olhada aí, ver se não tem. Só a Chevrolet Zona grandona que tem aí, as caminhonetonas. Só caranga. Vamos sair aqui. Só que o trânsito é demais. O ônibus já tem, o ônibão tem. Agora não vão passar, depois desse carro não vão passar. O antes. Aqui tem que ser meio ligeiro no negócio aqui. Tá vendo? Depois eu vou até lá embaixo pra vocês verem. Olha lá, tem uma conveniência logo de arrancada aqui, ó. Quer ver? Vamos virar aqui. Ali é outro condomínio, ó, Sunset. Top aquele condomínio também de casa, só casarão. Esperar o Buzuca passar. Ó, tô saindo aqui na avenida. Tomara que nenhum polícia. Olha lá, ó, tava ali, ó. Tem uma aí dentro aí, ó. Olha lá, ó. Essa construtora domina aqui, ó. Planeta. Olha que coisa mais linda do mundo. Fez tudo esse prédio aí. Aqui é o Mercadão, ó. Mercadão de Sorocaba. Ó. Ó lá. Deixa eu ver. Mercadão. Olha lá. Lá é o Iguatemi, ó. Bem aqui onde vocês estão vendo aqui, ó. Que é o Iguatemi. Iguatemi Shopping aí. Estamos na boca do lobo aqui. Vou mostrar pra vocês. Dá um giro à noite aí, fazer um vídeo pra vocês. Porque o negócio é top à noite, viu? Farolzinho, esperar abrir. Aí abriu o negócio aqui, ó. Ó. Olha só. Será que é top, não? Espia. Espia o negócio aqui, ó. Aqui era o posto do amigo meu aqui, ó, do Tião Panela G, Tiãozão. Aí, ó, Toque Estoque aqui. Aqui é um hotel chamado Novo Hotel, ó. Aqui é o Iguatemi, ó. Iguatemi Shopping aí, ó. Aí estamos aqui, ó. A lombada aqui é uma passarela ali. Uma passarela de gente, né? Tem muita farmácia aqui, nossa senhora, quanta farmácia tem aqui. Aqui o cara não fica doente não. Falta de remédio não, ó. Aí vendo. Olha só. Dá um giro à noite nessa cidade bonita aqui, ó. Só pra vocês darem uma olhada no negócio. Do açaí, ó. Aqui tem um prédio de... Olha, é muita coisa aqui pra ver, cara. Olha o açaí atacadista. Já estamos descendo aqui a Antônio Carlos Cometri. Tem barulho aí e tal, mas não vai ter jeito, não. Tá um calor danado aqui e o vidro do carro é com sufilme. Então se eu não deixar aberta a janela aqui, eu não consigo filmar pra vocês.
Não aparece nada, ó. Tá aqui a Cometre, ó. A Ed Hall tá dando um rolezão aqui. Eu vou mostrar um negócio pra vocês, ó. Muita loja de móveis aqui. Aqui era uma choperia antes. Acabou. Aqui, ó. Ali, ó. Ali, que é uma loja, tinha uma loja de carro ali. No ano 2000, eu tinha uma loja de carro ali. Que é a Harley Davidson. Vai. Não tem pra onde olhar aqui. Tem que olhar tudo aqui, era bom. Tem McDonald's, tem Burger King, Casa Cor. Por isso que eu falo pra vocês, Sorocaba tá top das galáxias, cara. Olha aí, ó, o Burger. Só que o Burger King aqui não é feio igual nosso, é bonito o negócio. Olha só, é show, não? As academias aqui é tudo. Nossa, só parece negócio de luxo mesmo, academia aqui. Aqui todo esse bairro que eu tô mostrando pra vocês é o bairro do... Olha lá a academia aí, ó. Bairro Campolim. Vamos entrar aqui agora. E é tudo bairro. É bairro. Aqui é a praça. Aqui na época que eu vinha fazer um Cooper aí. Fica Cooper feito aí. Cooper. Quer ver, ó? Bairrão do Campolim. Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui, bairro geralmente é mais assim, apagado. E esse bairro aqui tá virando só comércio também, ó. Muita escola de inglês aqui, ó. Nossa senhora. Mas aí, ó. Galera, tudo aí, ó. Pra rua. Tá show aqui. Vou mostrar pra vocês umas casinhas que tem aqui, das antigas. Ó, isso aqui era casa antigamente, ó. Aí, ó. É tudo casa. Agora, os casarões aqui estão virando comércio. Mas é, tudo casa aqui, ó. Isso aqui é uma casa, muda de uma casa aqui, ó. Esse aqui é um bairro ali, ó. Vocês viram aqui, tá pertinho aqui. Entendeu? Sempre segurança pras ruas, ó. É top aqui, ó. Mesmo em bairro. Tá vendo? O negócio é chique, cara. Aí, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Aí, ó. Casa de bairro. Aí, ó. Vou voltar ali. É, isso aqui é tudo bairro. Estamos dando um giro à noite. Tem guarda pra rua. É top, ó. Esse aqui, pra quem não... Se você conhece, esse aqui é o bairro do Campolim. Deixa nos comentários. Bairro Campolim, a gente tá aqui. Aí, ó. Carraiada, os carrão que nós tem aí mesmo. Não. Aqui não pode virar? Só tô confuso com o trânsito aqui. Olha lá, ó. Aqui é a Avenida Caribe. Vamos lá. Aí, ó. Vamos lá. Estamos aqui na Cometre, né? Avenida Carlos. Onde o Carlos Cometre? Quer ver? Vamos sair aqui. É isso aí, hein? Aí, ó. A praça da. Praça aí do Campolim aí. Quem mora aqui ou quem conhece Sorocaba. Sabe aqui. Aquela hora ali caiu meu telefone. Maior movimento que é aqui. Aí, ó. É moto que não acaba nunca mais aqui. Mas ó, pra você ver como é que é chique aqui. Ó. Aí às vezes a gente fica pensando, né? Tem um monte de youtuber. Olha isso aqui, ó. Que vive. Ai, porque só os Estados Unidos, só isso e aquilo. Mas veja isso aqui, ó. Eu não tô nem com vontade de ir embora mais. Olha. Todo mundo pra rua.
não tem nada de violência, nada do que a gente imagina aí. Olha os vidrão abertos aí, tá de boa. Ó. Clínica, tem até o cachorro, para dois, né, pra ajudar. Aí, os carrão é os mesmos que tem aqui, ó, tem lá. Aliás, aqui eu vou te falar, eu vi um carro muito mais bonito aqui do que assim, por metro quadrado da cidade, assim, do que aí a gente vê. Isso aqui tudo é pra zona, ó. A turma vem caminhar à noite aí, ó. É tudo esses carros parados aí, é tudo gente caminhando na praça aí à noite. Olha lá, ó. Os barzinhos. Olha só isso aqui. Tudo top das galáxias. Olha lá, ó, essa galera aqui tá caminhando na praça aí, ó. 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 Ó, galera. Barzinha. Aqui tudo é a praça. A galera fica. Esse aqui é o condomínio Millennium. Isso aqui já tinha quando eu morava aqui, ó. Esse aqui quem construiu foi um empresário de Sorocaba chamado Milton Muraro. Construiu esse condomínio aí. Só casão, ó. Ali é uma academia. Nossa, é muita academia, é muito tudo aqui. Eu tô impressionado mais aqui com a segurança nesse lugar aqui. A galera anda pra rua aí, ó. Só caranga, meu. Não tem carrinho, não. Oi. Olha lá, ó. Applebee's a gente tem lá, ó. Ó, só que aqui é chique o negócio. Aí a gente tem vários Applebee's, mas é um restaurante mais comum. Aí, ó, carraiada tudo. Só caranga. Olha só. Applebee's aqui. Ali é o tal do pão de açúcar. Vai. Pão de açúcar aí. Burger King lá, ó. E ali a praça ali, igual eu falei, cheia de gente andando ali. E a galera pros bairros ali, tudo andando, passeando com as crianças. Nossa. Eu tô impressionado com a segurança. Sorocaba tá primeiro mundo. Aqui é uma escola, já tinha essa escola aqui, a Anglo. Quer ver? Peraí. Oi. Aqui é a padaria real. Padaria real. É só caranga, meu. Só Mercedes, BMW. Aí. Só vê esses carros aqui. Eu nunca vi ter tanta Porsche aqui, tanta Ferrari igual nesse lugar aqui. Telha Norte. Aí, ó. Turma fala, ah, porque aí aqui, aí, ó. Sam's Club. Tem nos Estados Unidos, ó. Sam's Club. Olha o tamanho disso aqui, ó. Vai vendo. Espia, muito mais bonito que o nosso aí, ó. Vem pra Sorocaba que você tá nos Estados Unidos bonito, viu, ó. É lá, ó. Top, né, galera. E isso aqui que eu tô mostrando pra vocês não é desmerecendo nada. É sim feliz de saber que o Brasil tá ficando do jeito que tá ficando. Entendeu? Não é desmerecendo os Estados Unidos, nada disso. É que um governo bem feito, uma política bem organizada, ele dá nisso. Dá nisso, dá em coisa bonita, dá em. Galera, eu acho que essa daqui é a tal de Washington Luiz. Olha o posto aqui, ó. Parando esse posto. Olha o postão aí, ó.
Encheu o tanque. Olha lá, só que aqui tem frentista. Tá barato, hein? 16 dólares tu enche o tanque de etanol. Tá aí, galera, enchi o tanque. 30 dólares. 160 reais, 30 dólares. Tá mais barato que os Estados Unidos. Lá com 30 dólares você não enche o tanque, tava vazio o meu tanque. Positiva. Aí o postão, ó. Vou devagar aqui. 30 dólares. Tu abastece, enche o tanque até a boca. Até a boca. A turminha aqui, ó, anda de boa aí na rua aí. Então, ó, mais uma vez, porque senão, ó lá, botou na lista. Eita, boa ideia, praça aí. Então, mais uma vez, não desmerecendo nada, apenas elogiando tudo que eu tô vendo aqui no Brasil, porque o que eu vejo é gente vendendo sonho para brasileiro, sendo que nos Estados Unidos a gente tem lugar que não é bem provido de tudo isso aqui, ó lá, Harley Davidson aí, ó. Os Estados Unidos também não, tem lugar que não tem nada. Você vai pro Iowa, você vai pro... essa loja aqui era minha. Você vai para uns lugares aí que não tem nada nos Estados Unidos. Aí você vai nos lugares nos Estados Unidos que tem tudo. Só que no Brasil não é diferente. Aqui tem lugar que também não tem nada e tem lugar que também tem tudo. E o que eu achei impressionante aqui é que tá mais barato do que os Estados Unidos. Isso eu achei interessante. Desde imóveis, né, até se você comparar no mesmo nível. Aqui tá mais barato que aí, que os Estados Unidos. Tá mais barato combustível do que os Estados Unidos. Entendeu? Olha lá, ó. Aí, ó. É top das galáxias, ó. Tem ali ponto lá em cima, desce pra descer. Todos os prédios aqui, quase que tudo é pra helicóptero, ó. Elogiar o prefeito Manga. O Manga, nós jogava bola. Eu jogava bola com o prefeito dessa cidade aqui, o Manga. Aí, ó. Já faz tempo, né? Agora, né, se jogar bola, cair no campo dá infarto em nós. Olha os animão sanfona. Aí, galera, chegamos em casa aqui e é isso aí. Ali, ó, casa do amigo meu, Zé Abraão, filho do ex-ministro da Reforma Agrária. Tá bom, galera? Estamos aqui com a criançada aqui já. Por hoje é só, espero que vocês tenham gostado. E é isso aí.
Vamos ficando por aqui. Um abraço e tudo de bom.